Mano, que nem Júlio. Tô criticando o jogo do Super Nintendo hoje, cara, dessa coisa aqui. E aí, fominha? Deus me defenda de um negócio desse. Ajuda! Move não é comigo não, meu filho. Meu negócio é avião, meu filho. Eita! Vai gostar de comer lá na rua da esmola, vá. Pronto aí. Não.
correu de novo. Correu onde? Eu vi ele passando pelo pé de Júnior. Ah, meu filho da puta. Não, não sai entendendo, não. A culpa é que sai dentro, a culpa é que vai tirar agora. Abra ele e fiz na calça da mãe pra trás.
aquele canto lá. Pega lá aquele outro lá. Aquele outro qual? A cabeça lá do bicho. Tô perdendo minha hora mais sagrada com esse troço aí. Eu perdi minha memória mais sagrada com esse troço. Vai lá, bota. Tá leve, ó. Ah, não funciona não. Troca aí, molengo, velho. Capaz de quebrar aí. Thank you.
Não, depois não tem, depois não tem não. É só agora e pronto. O problema eu tô perdendo agora. Tem outro dia não, só isso. Só esse de hoje. Qual é o cantinho? Aí, bota aí no corredor aí no chão. Lá de fora aí. Aí fora, menino, no chão. Aí fora, no chão. Aí fora, no A Azul 2788 pousou às 14h27, livrou pista de pouso 14h29, 2788. Até já com 2789. Bicho, preto. Foi tem gozo na infância, foi passar chorando assim. Esse troço aí na boca. A minha outra agora eu perdi minha hora por causa de você. Não perdoa não, ter perdido por causa de troço não, perdoa não. Seu, fominha, bota fome de. Não posso saber não, vai ficar assim. Não, que não deve vir do velho. Matando os outros de desastre. Fominha.
Deixa eu cumprir minha hora. Deixa eu cumprir meu relatório, não. Choro não, dê mais pra 50 segundos, choro não. Não deixa! Há 15 anos que eu vou no avião, o piloto até morreu já. O piloto até morreu já. Silêncio, que agora é minha vez. Você é mentiroso? Você é mentiroso? Sabe nem mentir, coitado. Traz mais, tem mais vaga aqui. Tem mais vaga aqui. Bora, meu caro. Espera aqui, espera aqui. Meu pai do céu. Já vou, espera aí. Bora, avião, bora, avião. Ligeiro, avião. Pelo amor de Cristo, avião. Vamos, Davi. Você é gigante. Bom, bom, bom. Mexe, mexe, mexe. Bom, bom, bom. Pra mim aqui. Não, vou. As baratas eu não quero. Só isso aqui dá pra você morar. É o que isso? Ô, oh, Pecinha, deixa esse negócio aí pra eu guardar no meu, botar nas notas, a gente vai Chega. Chega, tem um monte de coisa na cozinha, pequeno. Panela, tudo. Mas você me botou em cima? Aqui, ó, pra me balançar aqui. Pega as coisas que estão lá, lá dentro da cozinha. Jesus, eu tinha... Menino, se tu não soltar esse rádio, ninguém andou de facatinho, não. Vai pra bosta, que a mãe vai arrumar o dia pra me atrapalhar. É o teu pai, pai. Enfeite de casa, né? Não é quebrado. Pelo nada. A calçada tá no meio, meu. A calçada tá no meio.
Pronto. Não, o carro depois a gente volta. Deixa com o carro.
Siga mesmo com a pega. Quem trouxe? Voo 2789 das linhas aéreas decolou às 15h06, porém não consegui anotar o número de passageiros a bordo por causa dessa mudança que estou fazendo na minha casa agora. Fico devendo aqui o número de passageiros a bordo que não deu para completar, não deu para anotar. Então, até o próximo voo das linhas aéreas. Tchau, tchau. Thank you.
Ah, deixa eu arrumar as coisas lá. Gracias.